Ah, então, malta, bem-vindos a mais um vídeo. Primeiro vídeo de 2024. O gajo tem andado desaparecido. Treinar muito. Para quem segue no Instagram já sabe como é que é. Epá, dispareceu um bocado o outro a falar, não foi? Mas é verdade, é o quê? A malta este ano está toda brava. Portanto, já aqui estamos. Está ali o Diogo. Ali a malta, ali. Já estamos aqui com os Wild Boys. Vamos até à Serra Caramulo. Uma prova extra taça. Mas vamos aproveitar. Rever a malta, treinar para a taça que é já daqui a 15 dias. Portanto, bora lá, malta. A parada de ficha do que está aqui, está a cangalha toda. Olha o gigarelho. É, está a nova carripana dos Wild Boys. Ah, os gajos têm uma carripana nova, patrocinados pela WD-30, não tem categoria para ser WD-40, é WD-30. Já chegou mais um sobrevivente. Estás a comer o quê? Pão com queijo. Olha, então já chegamos e é isto. Ah, Diogo, mete aqui o pé, só para a gente testar. Amanhã. Eia, com caralho. Eia, foda-se. Eu tive o dia todo a pensar, vou ou não vou. E vim, já estou arrependido. Opa, eu já estou. Já estás arrependido? Não, mas eu vim logo deste já chover, que este desporto para mim é a chuva, não. O Tom é um atleta de verão. Ah, pois é, calçãozinho e joelheiros. Olha cá, velho. Um sítio sei lá, mas na paddock. Ah, é capaz, é capaz, é. Então, estamos aqui com um problema de logística. Então, ali é paddock, como vocês já viram. Mas aquilo parece uma pista de trial de jipes. E a gente tem uma carrinha com um reboque. E depois temos um jeep, só tem tração atrás, ou à frente, ou o que era. À frente, à frente! Ou seja, tem tudo para dar merda, pronto, e um gajo está de volta aos vlogs e é logo em grande. Uou, bota calor! Mas o que é que ainda está lá em baixo? Já vem parecido. Olha, toma aqui, podes ver. Olha, eu nem digo nada, são... Que horas são? 22:39. 7 graus, e até no telemóvel chove, imaginem ali. Mas pior... Pior do que uma pista toda fodida é vir um carro que chove cá dentro! Chove! Olha, reparem! Não chove nada! Não, espera aí, tenho que apontar a câmera. Estão a beber esta merda? Está a chover dentro deste carro, caralho! É top! Ih, ele está a conduzir! Aquilo era água! Foda-se, subscritores! Era água, mas o importante de refletir é isto: chove! Chove neste carro, caralho! Como é que eu vou abrir o teto? Devia ter posto um pito. Não vais abrir teto nenhum! Vou ter que pôr para o Edapis. Desculpem, mas pá, mas estou um bocado nervoso porque está-me a cair água em cima. Olha que giro, tu queres é que giro. Está-me a cair água em cima para ir a 200 km. É só por aí. E agora, neste momento, estamos a caminho do hostel. Onde é que é? Ninguém sabe. Ah, estamos a ir atrás do Kiko. É o costume. Vocês já sabem como é que funciona. Mano, estamos a casa, aqui privê, pode-se estar aqui à vontade e tal. Hoje aqui deste lado. Yeah. Onde é que vais ficar? É aqui, já ali está, está a mim, né? Mas tens de vocês, cena. Tomar banho e tal. Antes, não está mal, não está mal. Então, e onde é que eu posso dormir? Tó, olha, Tó, fica já aqui no número 1. Tu és o número 1. Eu gosto de dormir por cima. Então, malta, isto é a zona exterior. Antes de mostrar aqui o playground, temos ali aquelas bufas. Aqui, olha. Boa cena, boa cenaça, não? Oi! Olha, só a pala desta chuva já tem que pôr dezenas de pis. Ainda tem que pôr um censurado. Oh, Jesus! Qual é que era preciso censurado para isso? Que nem se vê. Olha este spot. Bom spot.
tivesse uma sala comum aqui do hostel, não estou habituado a ver a malta em hostels, mas desta vez teve que ser, não havia alternativa, não havia mais nada, mesmo aqui por as barras. Ainda se ficámos muito longe, mas já, está fixe. Dá para fazermos o comédia amanhã, vamos ver. Mixalho! Recebeu um chazinho, Mix. Olha, vamos ver o jogo do Galo. Ah, é um melhor para ele. Ah, o Micado. Esse é aquele a filmar o vlog do Rubilau. Já. Como é que isto se mete? Já não estão vamos... os intermediantes no isto jogo, tem né? Ter assim um largar, não é? Não, não, não tem mais. Pó, pó, pó. O pato. Assim? Não, então ele tem mais fichas que ele. Ele tem mais fichas que ele. Não se quer jogar, cara. Vou botar o coelho à partida. Sim, vai jogar. Pois, já está aquela regra ti. Do 4 por cima de 4. É. Isto é foder até não dar mais. Ei, ei, tenho uma, calma. Toca o baralho pelas tuas cartas. Pera, é mais fácil. Vamos organizar deixa agora aqui a jogar. Acabar do jogo. Peraí. O Mico sabe jogar. Sabe jogar, então agora jogo qual? Ah, bom dia, vejam o que é um pequeno almoço dos campeões. Eu sou cara. Não me liga mais, bebemos uma mini. Eu nem bebi uma mini. Era um pãozinho. Eu já fiz duas descidas, mas isto. Ela já estava a pensar. Ela já estava a pensar. Bravo. Estava a pensar no hostel. Esqueci-me da GoPro aqui, mas à tarde já faço umas filmagens. Opa, então! Então o que é isso? Peguei no cu, caralho. Estou a agarrar a mesma, tá? Estou a testar. Bem, tu estás em brasa, caralho. Tenho medo, caralho. On fire. Tu vens para aqui para estas merdas, não é? Caralho. O Tiago está a curtir. Estou. Está lá. É lá, agora sim. Já está. Por favor, Foda-se, me matando. Assim vale a pena. É pena ser super bom, mas tá bom. Olha, olha.
Então sim, senhor. Tá? Espera aí. Agora com medo quase nos ombros que isto aqui. Vamos embora. Bora, puto! Bora! Bora! Sabes quem é que vem cá amanhã? O quem? O Papa. Vinha lá. Já sei quem é. É quem? Não acredito. Só vendo. Eu também, só vendo. Se fizeste esta merda, se fizeste esta merda e não vieres cá, já sabes. Estamos a duvidar a ti. Mas manda-lhe. Pronto? É assim. É o que tem que ser. 1000 euros! Oh! Não. Quem é que ganhou 1000 euros? Tá bom. Vais fazer o quê? Toma todo. Tu juntas-te ali quanto tempo? Meio minuto. Ora, então bom dia, dia 2. Chegámos aqui e é isto, olha. Olha.
As nossas tendas foram com o caralho. Não se aproveite uma. Vamos ver se vai haver corrida ou não. Estás a lixar o vídeo que depois o YouTube manda foder. Tua primeira prova está impecável. E eu que vinha para ganhar. Correu. Hã? E eu que vinha para ganhar. Quando são gajos têm que ouvir tudo. Vocês já estão habituados a ver estas merdas? É assim? Venho para ganhar e é isto que fazem. Cancelam uma prova. É como eu andei treinado tanto para agora cancelarem esta merda. Não, não pode ser. Eu tenho que correr. Nem que seja daqui até ali ou baixo. Ali. Está aqui mais de perto. Passou aqui uma gaja enfurecida. Fudeu esta merda toda. Não há uma que se aproveite. Foda-se, caralho. Foda-se. Pá, então, a prova vai haver. O BB3 vai fazer. Não sei se tenho o vento desativado o barulho, mas. Não há condições. Claro, quiser correr, não quiser, o filho da Mariazinha vai correr. É o que o meu diretor técnico manda. É pá, não. Eu não sei se está com o tempo, era tal merda. Não sei se tenho o som do vento ou não, mas olha para isto. Vocês são malucos. Mas como eu preciso de conteúdo, vão todos, que eu vou ali para os saltos para vocês. Toma! Oh, quando é para comer? Ai, quando é para comer? Ah, gordo do caralho! Espera, mas depois tens nata miniatura! Bora, Pedro José! Tu é que sabes andar nesta merda, caralho! Não posso dar um tal bocado! Oh, Vidal! Agora não tenho ao lado e vai fazer merda! Vem. Está aí a embreagem ou não? É. Isto é o travão? Não. Isto é o travão? Não. Isso é o quê? Embreagem? Não, isto é o travão. E o acelerador? Tem aquele de baldito ali. Este? Não, o outro ao lado. Este? Sim. Este é o outro lado de mão, não? Onde é que é? Está seguro? Está. Está. Ora! Está mais um guarda para a praia, mano. E aqui está conteúdo para vocês. Espero que o mal está a descer. Não desci. Isto está a mesma greve. Isto acho que não vale a pena arriscar. Não há muita taça para correr. Este é o meio desta corrida. Acho que não vale a pena estar a arriscar. Cada um sabe de si, eles foram, eu não fui. Pronto, é tal cena. Cada um sabe de si, vamos esperar que eles deixem e filmar para vocês. Era só isto. Não está para a prática de modalidade. É só isto que eu vou dizer. Sem confirmações, mas parece que isto foi cancelado. Vem tudo junto, foi cancelado de certeza.
Oxê! É isso, malta, confirma-se. Eu quase nem consigo agarrar no chapéu com o vento que está. Aí está. Aí está. Mais um chapéu depois das tedas com caraças. Está bem bravo! Cancelaram a corrida, como já deviam ter feito de manhã. Acho que fui minimamente inteligente e não penso sequer dar a qualificação, mas é má. Como disse, amanhã, tu não sabes se eu sei de mim, sei que amanhã tenho coisas a fazer. Pá, é assim, mas isto está muito mal. Pá, acho que a organização perdeu mais do que ganhou e não querer cancelar de logo. Pá, mas faz parte da aprendizagem também das organizações. É assim, vamos ver como é que isto vai dar, o que é que isto vai dar, bora lá. Então, malta, já em casa, momento bem quentinho, os pés secos. O que é que vamos dizer? Um fim de semana de merda, conteúdo há pouco. Perdemos tendas, o box salto todo da carrinha, havia partindo dente. Foi uma tempestade autêntica, acabei por decidir, como já não fazer a prova. Pá, cada um sabe de si. E depois foi a minha segurança primeiro. Portanto, são faltam os vídeos, daqui a 3 semanas tem prova outra vez em ceia. Entretanto, hei de fazer o upload da pista de ceia. Fui lá treinar a semana passada, para quem quiser ir à prova e não conhecer a pista. E estamos de volta aos blocos, estamos de volta às corridas. Portanto, agora é descansar, tratar deste dente e continuar a treinar. Sigam!